Os espíritos da Umbanda. Sim, os espíritos da Umbanda têm personalidade e não são robôs programados apenas para dar passes e conselhos, abraçar e passar a mão no rosto. Espíritos de Umbanda também dão broncas e também têm as suas insatisfações, sejam com médiuns, assistências ou consulentes. Um espírito, seja ele da luz ou não, jamais vai esbofetear alguém, humilhar alguém, violentar sexualmente, agredir fisicamente alguém, até mesmo porque, seja da qual for a evolução do espírito que se manifesta, o médium sabe sim do que está acontecendo no momento. Existem excessos? Sim, existem. E existem tanto em manifestações de entidades de luz, quanto ou por parte do médium. Quando um espírito sem luz se manifesta em um terreiro, ele não tem abertura ou permissão para zonear o ambiente. Ele tem a supervisão de um caboclo preto velho. E quando esse caboclo preto velho dá orientações a esse espírito, ele rapidamente bate retirada. Esse espírito prontamente obedece aquela ordem e é encaminhado para um local específico para o seu tratamento ou depuração espiritual. Ou seja, existem regras, ordens, normas, hierarquia, equilíbrio e disciplina no mundo espiritual. Médiuns, leiam, busque a boa Umbanda. Axé.